Sejam muito bem-vindos ao canal Guerra Moderna. E a Boeing revelou seu primeiro conceito hipersônico para transporte de passageiros, que pode ter aplicações militares ou comerciais. O conceito de aeronave hipersônica foi lançado na conferência do Instituto Americano de Aeronáutica e Astronáutica, em Atlanta, nesta semana. Este é apenas um dos vários conceitos de veículos hipersônicos que abrangem uma ampla gama de possíveis aplicações que os engenheiros da empresa estão estudando, disse a empresa em um comunicado nesta terça-feira. Kevin Boukut, pesquisador sênior e cientista-chefe de hipersônicos. Era isso, meu muito obrigado a todos, até mais.